Oi, Rick. Tem um pessoal aqui escrevendo no canal que você é um cara esquisito. Eu sou esquisito? Esquisito é você que fica com a cara colada no computador, entendeu? Um puta calor. Se não, você fazer um suco e sair do computador aí, ó. Esquisito. Esquisito é você. Rapaz, uau! Esquisito é o que eu vou mostrar pra vocês agora, tá bom? Fica esperto, hein? Ah, que bicho louco. Você vai ver o que é esquisito. O quê? Esse suco que eu vou fazer agora. Puta merda. Vou me arrumar aqui, né? Ô, Henrique, você tá sem microfone, mano. Você vê como é que é, né? Calma aí, desculpa, vou pôr o microfone. O microfone. Então aumenta o som do computador. Ó, olha isso. Ó. Agora vocês vão aprender a fazer o suco esquisito, tá bom? Não acredito. Suco esquisito? Aí, Nisses, punk rock, já entrou numa linha mais rápida. Grande inspiração, influência aí no estilo de vida, no som e agora no rango para representar. O bagulho vai sair louco. Misfits. Hybrid Moments. Já tô com medo desse suco aí. Pay attention, guy. Vamos lá, a gente vai começar assim. Chico Doce. Vou ficar aqui bonitão. Começa aqui, ó. Você tá ali com a comadre ali, ó, com a namorada, trocando uma ideia. Põe ela pra desfolhar o manjericão, ó. Manjericão, ó. Cheiroso aqui é bom, hein? Quero ver. Refrescante. Manjericão não é o que põe na pizza de marguerita? Hã? Não! Esse aqui será o nosso suco esquisito. Refrescante. Verde, ó. Desfolhando. E olha o cheiro desse manjericão. Delícia. Aí que TV não tem cheiro. Como é que eles vão sentir o cheiro? Então é por isso mesmo. Você pega o manjericão na feira, o limão você vai fazer. Aí você vai sentir o cheiro, seu vacilão. E sabe o que, que você vai fazer com esse talo aqui? Uhum. Dá esse talo que eu vou dar na sua cabeça. Você vai pegar e pôr no molho de tomate. Ó, legal, hein? Um dia que você for fazer o molho de tomate, você põe esse talo dentro do molho e vai ficar saboroso e gostoso. Eu procuro aproveitar tudo do alimento. Vou pegar uma faca, tá bom? Tira esse manjericão. Temos aqui manjericão, limão, certo? Pega essa faca. Aqui, ó. Você faz assim com o limão. Aqui. Aqui. Aí ele fica paradinho. Aí você vem e faz assim, ó. Aqui. Aqui. Quanto de limão você vai usar? Ó, pra cada limão dá um copo de suco. Ó, legal, hein? Tá cortando bem esse limão. Importante você tirar essa parte branca, senão ela amarga. Já ouviu falar na limonada suíça que bate com casca? Quando você for fazer, tiver preguiça de fazer isso, você dá um pulsar no liquidificador, tá bom? Pulsar, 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 pulsar. Rápido e coa, senão ele amarga essa parte branca, amarga o suco. Vou tirar aqui um pouquinho. Pior que esse suco aí tá dando água na boca, viu? Água na boca. Ó. Aqui, certo? Vou pôr um outro limão. Manjericão. Tanto de manjericão. Vou pôr um outro que fica bem gostoso. Parece bem da hora. Vamos usar o manjericão aqui, ó. Ó, a gente falei que pra cada limão um copo de suco, então, ó. Tem dois limões, certo? Ó. Um. Dois. Açúcar. Duas. Três. Quatro. Eu gosto de açúcar. Cinco. Seis! Quero ver. Agora você vem aqui, ó. Deixa bater. Fica verde, gostoso, tá geladinho. Vou pegar meu copo aqui. Ó.
Esquisito eu. Faz suco aí, depois você me fala. Se for menos esquisito que você, mano, já tô com medo desse suco aí. Mas eu não sou esquisito. Rapaz, uau! Tá com calor? Então vai. Que tá com calorzinho, chefe, hã? Suco é meio esquisito. Mas é bom, hein? Esquisito, mas é bom mesmo. Muito bom. Ô, chefe, o seguinte. O pessoal escreveu aqui no canal que só você ganha prêmio, ganha dominha da Dix. É. Isso é meio zoião, hein, tio? Ó. Legal, hein? Vou usar no calor, certeza. Valeu. Gostou? Vai ter que usar, hein? Se não usar, tá fudido, tá mal na minha mão, viu? Gostou? Então se inscreve aqui no canal. Zoado. Gostou? Então se inscreve aqui no canal em cima, tá ligado? E pede pra gente o que você quer ver aqui, beleza? E eu vou ver se o Henrique vai conseguir fazer. Esse cara é meio mala aí, mas vamos ver qual é que é. Mas eu não sou esquisito!